queriam sentar para almoçar, ninguém sai daqui. Paulo vai no escravo, Paulo vai para ele também. Ninguém sai com isso. Pelo amor de Deus, o povo vai dar muito prato, muitos copos. Come aqui, ninguém leva prato para casa, não. Não deixa ninguém sair daqui. Não, tira fogo, tem que tirar fogo também para não fazer. Claro.